Educa Mais Cast, o canal educacional da cidade de São Carlos. Olá! Já faz 50 anos que surgiu no Brasil a primeira iniciativa para a alfabetização da população. Mas só em 2008, a educação de jovens e adultos foi reconhecida como um direito público. E pela relevância do assunto, hoje trouxemos dois especialistas para falar com a gente da EJA, Educação de Jovens e Adultos. Está aqui comigo o professor Éder Carlos Ocoloto. Ele é formado em História e Pedagogia e tem doutorado em Ciências Sociais pela Unesp de Araraquara. Na educação, é professor desde 2002 e diretor da EMEJA Austero Mangerona desde 2019. Junto com o Éder, na mesma escola, está a professora Maria Marta do Prado. Ela é pedagoga, licenciada com habilitação em História e Artes Visuais e especialização em Gestão Escolar e Educação Especial. Obrigada por conversarem comigo hoje. Então, para a gente começar, eu falei um pouquinho rapidinho ali que já há 50 anos surgia, né, no Brasil, mas como que está essa questão da educação de jovens e adultos hoje, Éder? Oi, Amanda. Oi, Marta. É um prazer estar aqui com vocês, participando do Educa Mais Cast, né? Uma iniciativa importante para a educação e hoje falando um pouquinho sobre a educação de jovens e adultos, né? Como você bem disse, né, muitas pessoas elas acabam, né, por vários motivos, abandonando a educação ou nem cursando, né? E por isso é importante que a gente tenha iniciativas como a educação de jovens e adultos para essas pessoas ou iniciarem ou retomarem os seus estudos, né? Nós temos nessa situação milhões de pessoas no nosso país e no caso de São Carlos nós temos mais de 23 mil pessoas nessa situação. Então, uma iniciativa como a EJA, né, no Fundamental 1, Fundamental 2 e no Ensino Médio, ela é importante para que essas pessoas possam ter oportunidade, né, de ter acesso à educação, não apenas como informação, mas como conhecimento, como um saber, como uma melhoria na sua vida cotidiana, como uma inserção no mercado de trabalho e como uma valorização do seu ser enquanto pessoa, enquanto cidadão. Então, por isso que a educação hoje ela se mostra muito democrática, muito dinâmica, né? Podendo estar na vida de cada um em vários momentos, inclusive quando elas já ultrapassaram a idade regular. É por isso que eu acho importante a gente ressaltar, né, professora, que quando a gente fala de educação de jovens e adultos, a gente não está falando só de alfabetização, né? A gente está falando de todo temático e tudo mais envolvido, certo? Isso. Oi, Amanda, obrigada pela participação. Então, quando nós falamos de EJA, na verdade, nós estamos falando daquela educação ao longo da vida, né? Que é aquela educação que também prioriza o conhecimento que o estudante já traz ali ao longo da sua vida, né? E quando nós falamos em EJA, eu acho que não dá para nós pensarmos em EJA sem falar do grande educador Paulo Freire, né? Que ele traz aquela questão da conscientização, não só a transmissão de conteúdos, né? Eu acho que isso é muito importante. E, por exemplo, citando a EMEJA, né, eu acho que nós podemos dizer aí que são vários públicos, né, que nós atendemos. Então, desde ali o jovem, adulto também e o idoso, né, que aquelas pessoas que nunca frequentaram escola por algum motivo, né, que tiveram aí seu direito negado em algum momento da sua vida, né, e essas pessoas, elas muitas vezes têm problemas cotidianos por conta da alfabetização, né, quando a gente pensa em coisas cotidianas que para nós pode parecer coisas triviais, que sem importância, para essas pessoas é muito complicado, né, então muitas vezes são pessoas que não conhecem as letras, não sabem quantificar, não sabem lidar com dinheiro, né? Então, são coisas que realmente estão dificultando aí o seu dia a dia. E também nós recebemos outros estudantes que já estão alfabetizados, mas estão ainda naquele processo de letramento, tá? Que são aquelas pessoas que já passaram pela escola, né? Em algum momento também tiveram que abandonar os estudos e aí eles retornam para depois dar continuidade, né? Então, eu acho que isso assim, é muito importante a gente trazer que a EJA ela tenta sanar, né, esse direito, o que o meio acabou tirando, né? Um direito tirado do cidadão.
E até quando a pessoa adquire esse direito, o que que a gente consegue ver de impacto social, né? Como que vocês avaliam esse impacto social depois que a pessoa passa por esse processo? Então, eu acho que assim, dá para a gente perceber o quanto a pessoa, ali no nosso dia a dia, o quanto ela fica feliz, né? Eu acho que a primeira questão é a felicidade de você ver ali nos olhos da pessoa, do estudante, né? O quanto ele nos agradece por, ah, eu consegui aprender isso, eu já estou lendo, eu já estou conseguindo, né, algumas coisas, pegar um ônibus, por exemplo, né? E sem precisar perguntar para outras pessoas, ou para onde aquele ônibus vai, e por aí eu acho que assim, e outra questão também é o trabalho, né? Porque muitas vezes a pessoa ela fica às vezes até envergonhada de falar que não está alfabetizada e vai procurar um trabalho e não fala, não relata isso, né? E quando o empregador descobre que ela não está alfabetizada, muitas vezes ela perde o emprego. Eu já tive alunos que aconteceu isso, então eu acho que assim, o impacto é bem grande sim na vida da pessoa. Na autoestima também, eu acho que isso conta muito, né? Porque às vezes até dentro da própria família, né, a pessoa sofre alguma questão por conta de não ser alfabetizada. Às vezes, muitos alunos relatam isso, né? Ai, meus filhos, eles acham que eu não consigo fazer nada por eu não ser alfabetizado. E na escola, pensando agora, por exemplo, vocês que trabalham na mesma EMEJA, como que é a estrutura, Éder, para atender esses alunos, né? O que que vocês precisam? Tem uma formação especial dos professores, um catálogo pedagógico, né? Um planejamento pedagógico diferente? Tem sim. Como a Marta ela frisou, né, aqui é importante a gente destacar novamente, a EJA ela recebe públicos diferenciados com habilidades, conhecimentos variados, desde aquele que precisa adquirir desde o início, fazer um processo de alfabetização inicial, até aquele que carrega muitas vezes algumas habilidades, alguns conhecimentos, mas ainda de forma muito muito assim bruta, né? Precisa ser lapidado, precisa ser melhorado. Então, nesse sentido, o planejamento, né, o projeto político-pedagógico, ele precisa ser constantemente revisto para atender essas expectativas, né? Lá na EMEJA, por exemplo, a gente faz a formação inicial, que seria a antiga primeira, quarta série, que a gente fala do primeiro ao quinto ano, que é aquele conhecimento bem à base mesmo, para o aluno poder aprender a ler, escrever, já poder começar no cotidiano a ter uma independência, pegar um ônibus, né, fazer uma leitura de um livro sagrado, dependendo da religião da pessoa, para ela poder se sentir bem, ela poder participar muitas vezes de uma conversa dentro da família e não se sentir deslocada, né? Então ela já começa a ter essa independência. E depois, no Fundamental 2, da antiga quinta ou oitava série, que hoje a gente fala do sexto ao nono ano, ela vai aprofundar com os especialistas. Mas existe uma diferença, né? Na EMEJA, nós temos o especialista, aquele que trabalha especificamente com essa formação inicial do estudante, que é o professor P4, né? O professor 4. E já no Fundamental 2, é o professor 3, que é o especialista de área: português, matemática, história, geografia. E depois ele vai para o ensino médio também trabalhar com especialistas, mas daí no caso, esse especialista já pertence ao quadro do Estado, tá? Então existe sim um projeto bem diferenciado e que ele está em constante transformação porque tudo vai se modificando, principalmente em educação. E até eu acho que uma curiosidade é a questão do tempo. Como que é o tempo? É o mesmo tempo da escola normal? Essa é um ao quarto ano, um ao quinto? Não. Ou é tudo condensado às vezes? É condensado, mas é um condensado que a gente procura dar a máxima qualidade possível, né? Porque no regular, por exemplo, você faz um ano por série. Na EJA, a gente faz um semestre por série, né? Então, a gente trabalha muito ainda dentro do conceito das antigas séries, né? Então, por exemplo, no Fundamental 1, ele demora 2 anos para fazer da primeira à quarta série, hoje é o equivalente ao primeiro ao quinto ano. No Fundamental 2, também 2 anos, né? Um semestre por série para terminar da quinta ou oitava série, hoje é o atual sexto ou nono ano. E no ensino médio, 1 ano e meio, um semestre por série. Então, também é bem diferenciado, mas a gente tenta dar a qualidade necessária, ver o que é essencial para ele trabalhar. Como a Marta bem disse, a gente não pode esquecer que esse aluno mais velho, mesmo aquele que não é alfabetizado, ele tem um conhecimento prévio, ele já tem uma bagagem. Então você não pode partir com uma criança em que você parte do mesmo ponto, não.
Você parte da onde é conhecimento. Como a gente sempre diz, aquilo que você aprende, você não esquece. Aquilo que você decora, que nem senha de banco, você esquece. E atuando ali na linha de frente, né, Marta, sendo professora, como que você lida com esses desafios, sabe? Como tentar conversar com uma classe que às vezes tem uma pessoa ali na face dos 30 e poucos anos e outras que já está com 70, né? Como que você lida com isso no dia a dia? Eu vou exemplificar a minha sala, tá? Eu tenho uma sala multisseriada, que é de termo 1 e termo 2. Termo 1 significa que é do primeiro, segundo e terceiro ano, tá? E termo 2, terceiro e quarto ano. Na minha sala, eu faço da seguinte forma. Os alunos do termo 2, eu trabalho um conteúdo, tá? Que geralmente os alunos do termo 2 já vêm alfabetizados, eles estão no processo de letramento, tá? E os alunos do termo 1, eu tenho que trabalhar com atividades diferenciadas. Por quê? Na verdade, o termo 1, a gente recebe alunos que nunca frequentaram a escola, que são aqueles alunos que são bem no início da alfabetização, tá? Então, ainda vai conhecer as letras e a quantificação, essa questão. E também nós temos alunos já alfabetizados no termo 1, tá? Que são aqueles alunos que já passaram pela escola, mas ainda estão no processo de alfabetização. Então, bem no início da alfabetização, né? Então, a ideia é a gente sempre trabalhar com atividades diversificadas, né? Então, por exemplo, eu não consigo trabalhar numa sala de aula de EJA com uma atividade única, tá? Como a gente faz normalmente em salas regulares, né? Então, nós trabalhamos com atividades diferenciadas que atendam às especificidades de cada estudante. Então, acho que isso é o nosso grande diferencial, né, Éder? Que a gente tem essa questão de olhar para o estudante e ver o que ele mais precisa e a gente tentar sanar aquelas dificuldades. Acho que vale destacar, a Marta disse da questão da sala multisseriada, né? A gente tem realidade de sala multisseriada e a gente tem realidade de sala com um termo específico. Isso acontece muito pela questão de quantidade de matrículas. A gente gostaria que as salas, né, Marta, tivessem uma quantidade de matrículas maiores, né, importante, então sempre está divulgando a educação de jovens e adultos, a EJA, para a gente poder ter a sala específica. Então, um professor para o termo 1, que nem a Marta disse, primeiro, segundo, terceiro ano, um professor para o termo 2, terceiro e quarto ano, mas para isso a gente precisa, né? Quando a gente não tem, então acaba acontecendo condensamento. E aí o professor, ele tem que acabar realmente, né, se desdobrando. Ele já se desdobra naturalmente, como a Marta falou, no termo 1 ela tem muitas realidades, no termo 2 muitas realidades, então o professor está em constante movimento, é bem dinâmico. Mas a gente também tem salas onde a gente tem uma quantidade maior de matrículas que tem um termo específico, um professor para o termo 1, um professor para o termo 2. E por que vocês acham que vem essa diferença? Porque até no começo você citou que são 23 mil pessoas em São Carlos não alfabetizadas ainda e as salas acabam. Qual que é a dificuldade de acesso às vezes? A gente não pode pensar que existe uma única explicação. Existem várias, né? Existem vários cenários. O cenário mais urgente, o que se apresenta agora, é a pandemia e a pós-pandemia, né? A gente teve uma situação onde muitos alunos, devido às questões tecnológicas, né, Marta? Isso. Falta de acesso, falta do celular ou falta dos dados, eles acabaram não participando. Muitos se desmotivaram. Tem a questão econômica, né? Muitas vezes, por mais que a gente tente espalhar os polos, a gente ainda precisa abranger outras áreas da cidade, então a questão do deslocamento, do ônibus, do horário do transporte público. Então a gente tem uma gama de fatores que muitas vezes acaba inibindo. A própria questão de horário. A EJA ela foi formulada, né, naquela visão de que a pessoa trabalhava amanhã e à tarde e à noite ia estudar. E hoje a gente tem muitas pessoas estudando à noite. Então a gente também precisaria de hoje uma EJA funcionando em outros períodos, manhã, tarde. Então a gente tem vários motivos para poder solucionar e poder propiciar. Tem a questão da propaganda também, né? Isso. Uma propaganda efetiva, ela se torna importante, efetiva e constante para chamar a atenção. Então, são esses fatores. Eu acho que aí, só para acrescentar no que o Éder estava falando, da questão da tecnologia, eu, como professora, eu percebi assim, uma dificuldade muito grande na pandemia de como que eu alfabetizo um aluno pelo WhatsApp, né? Então, muitas vezes eu gravava o vídeo,
né? E enviava. E mesmo com o vídeo, às vezes o aluno não conseguia, eu não conseguia atingi-lo da forma que eu gostaria, né? E eu acho que, assim, outra questão também que eu acho que é legal pontuar é que a questão do emprego, né? Muitos alunos, eles priorizaram o emprego, né? E a gente entende o porquê de tudo isso, né? Mas eles, entre estudar e estar trabalhando, eles preferem estar trabalhando. E isso é perfeitamente normal, né? Dentro do que a gente, da nossa sociedade, o que a gente percebe, né? Então, eu acho que isso também atrapalha demais. Outras questões que eu acho que, assim, também atrapalham é a divulgação escrita. Como que eu divulgo um curso de alfabetização para alunos não alfabetizados, né? Se eu faço uma propaganda, né, impressa, como que esse aluno, como isso vai chegar nele, né? Ele vai depender de outras pessoas virem o panfleto para pensarem, ah, talvez meu avô, minha avó, meu pai gostaria de estudar. Então são outras pessoas que estão decidindo por eles, né? Eu acho que isso é muito importante também. Então, eu acho que essa divulgação, né, que não seja só na forma impressa, também vai, eu acho que chamam muitos alunos, né? E aí você queria complementar, Eder? Eu acho que é importante isso que a Marta disse, porque muitas vezes fala, ah, mas coloca um cartaz, uma placa. Não, não é só isso. Por isso a importância da televisão, do rádio, dos templos religiosos, né? Muitas dessas pessoas elas participam de templos religiosos, então é importante lá que o padre, o pastor, ele fale, ele comente, né? O próprio familiar. Então é uma divulgação que tem que ser muito ampla. E aí a gente tem mais um desafio hoje, né? Porque a gente começou a receber também os alunos surdos, né? Então a gente também tem essa questão da inserção da Libras, né? Uma nova língua para divulgação, porque senão vai ficar muito, que nem a Marta disse, uma pessoa decidindo, uma pessoa divulgando e a outra não tendo acesso, né? Então isso é muito, por isso que a gente fala que a educação é muito dinâmica, né? Ela está em constante transformação. Envolve muitos aspectos, né? Muitos aspectos. Mas eu até já queria aproveitar esse espaço aqui, que é justamente, se alguém quer ter essa oportunidade, passar a estudar, como que ela faz? Ela vai até a escola direto? Vai até a secretaria? Como que é esse processo para entrar numa EJA? De preferência nas escolas, né? Se ela for até a secretaria, ela vai ser encaminhada diretamente para a escola, né? E na escola ela faz todo o processo de matrícula, né? Nós temos os polos de Fundamental 1, que a gente chama de ciclo 1, né? Então nós temos aqueles polos que a gente chama de polos direto, que estão diretamente vinculados à EMEJA, o professor e o aluno. Então a gente faz o controle da vida funcional do professor. E também a matrícula, a transferência, histórico do aluno. Esses polos são a própria EMEJA, que fica ali do lado do Teatro Municipal, a CEMEI Vicente de Paula Rocha Kepp, ali no Santa Felícia, do lado do Toninho, ali do Avião, né? E a Igreja Nossa Senhora Aparecida, na Redenção, né? Funciona ali nas salas de catequese. E nós temos os polos indiretos. Nesse, a gente cuida da vida funcional do professor, mas a parte do aluno, matrícula, histórico, transferência, baixa, aí já é a escola que cuida. No caso, são as EMEBs, né? A EMEB que a Marta atua, o Carmine Bota, que tem o Fundamental 1 e Fundamental 2. O EMEB Afonso Fioca Vitale, que nós chamamos de CAIC, ali bem no começo da cidade de Araci, ali é apenas o Fundamental 1. Depois, já na divisa do Araci com Antenor, nós temos a EMEB Artur Natalino Derige, ali Fundamental 1 e Fundamental 2. Nós temos também lá no Jockey Clube a EMEB Dalila Galli, Fundamental 1 e Fundamental 2. Eu não esqueci de nenhum, né, Marta? Não, eu acho que Ah, não. esquecemos da nova, nós temos Ah, um é novo polo, verdade. perdão, ali no Abdenor, a EMEB Ulisses Ferreira Piccolo, essa apenas com o Fundamental 1. E aí eu acho que é interessante também a gente pontuar, né, Éder, que nós temos lá no polo da EMEJA o intérprete de Libras, né? E também temos a professora de educação especial. Então, isso e essa professora de educação especial, ela atende tanto o polo as salas dentro da EMEJA, né? Quanto os polos à noite. Então, ela vai, mas assim, é uma professora que vai alguns dias da semana,
visitar as salas, né, para ver se tem algum aluno com alguma dificuldade, com alguma questão da educação especial para ela atender. Então, assim, a gente vê que os passos estão sendo dados e agora a gente tem que justamente fazer essa divulgação para quem precisa conhecer que já tem um canal para elas, né? Isso. Fazer só um comentário no que a Marta falou. Ali na questão da educação dos alunos surdos, que a gente começou a receber, a professora, a gente tem o instrutor surdo, né, que ele é uma pessoa surda que faz o processo de inicial das Libras, né, para do acesso a Libras para os estudantes. E a professora que ela está ali, ela é professora bilíngue, né? Ela faz ela faz a introdução, ela faz a Libras, né? E também o português. Então, as duas línguas, por isso que ela é professora bilíngue. E a gente também espera receber o intérprete de Libras, que é aquele que apenas interpreta durante a aula, porque a ideia é o aluno ter a aula específica de bilíngue, de Libras e português, mas também participar da sala de aula com os outros conteúdos. Eu acho que é bom frisar, né, que nós estávamos sem a professora de educação especial, mas ela começa agora, né, Isso. no segundo semestre, né, fazendo essa interação que eu havia dito. É, tá legal porque esse vai ser o tema do nosso próximo Ai, que videocast, que ótimo! vai ser justamente o tema que a gente vai debater. Gente, obrigada por participarem e trazer essa visão para mais gente ter acesso e ter essa oportunidade. Obrigada. Nós é que agradecemos. Muito obrigada. E queria deixar uma mensagem para os alunos, que eu acho que assim, não desistir dos sonhos, né? Eu acho que isso é muito importante. Muitas vezes as pessoas podem achar, ah, eu não consigo, e todos nós somos capazes, né? Então deve insistir, persistir no que acredita e seguir em frente. Obrigada pela sua mensagem, muito legal. Agradecer também o espaço, a oportunidade. O que a Marta falou é muito importante. Acho que as pessoas têm que realmente estudar, não precisa ter vergonha. Conhecimento é uma libertação, é uma chave que abre muitos cadeados. Então, que realmente as pessoas procurem, né, que os familiares divulguem, para que as pessoas possam ter acesso a essa oportunidade, a esse momento. Obrigada. Educa Mais Cast. Prefeitura de São Carlos. Compartilhar informação é valorizar a educação.